Eu vou ensinar para vocês os cuidados que vocês têm que ter com a camundonga quando ela está quase para parir. Esses cuidados são basicamente os mesmos se for uma rata twister, se for um gerbil, se for um hamster. Então, a primeira coisa que você precisa fazer é não estressar a fêmea. Você pode ver que ela está grávida, que ela está prenhe com bastante barriga já, e você percebe isso quando a barriga dela quebra para os dois lados. Você está vendo? Essa camundonga aqui está esperando bastante filhote. Primeira coisa vai ser limpar a gaiola e colocar uma forração nova. Pode ser areia de gato, que é a que eu mais recomendo, porque ela chupa todo o xixi e mantém bem sequinho. Se for camundongo, você pode até usar serragem. Eu não recomendo por causa do cheiro. Com o rato twister e gerbil não pode serragem. Mas em todos eles você pode colocar papel higiênico. Como os filhotes nascem sem pelo, o papel higiênico vai manter eles sempre aquecidos, vai formar um ninho bem legal. Então você precisa pegar o papel higiênico, a quantidade que você precisa, você pica ele todinho com as mãos e já coloca para a fêmea ele assim, todo arrumadinho. Outra opção muito boa para material de ninho é o feno, mas você deve comprar ele em pacotes fechados para ter certeza que não está vindo nem com ácaro nem com piolho, porque é muito comum eles virem com isso. E é um material muito bom para ninho, as fêmeas adoram, qualquer uma pode usar, então tanto hamster quanto camundongo, gerbil, rato, todas podem usar o feno, mas também tem que ter areia de gato, porque o feno não absorve o xixi, então precisa ter areia de gato por baixo para poder chupar o xixi. O feno realmente é só material para ninho. O bebedouro tem que estar funcionando. Não usa potinho, gente, usa bebedouro. O roedor precisa do bico do bebedouro e você tem que ter certeza que está funcionando o bico. A ração também é importante. Você tem que pegar uma ração de acordo com a espécie do teu animal. Aqui para camundonga eu tenho equilibrato e tenho mais umas misturinhas que eu faço, que é para ter fonte de proteína, para ter um pouco de semente, para ter uma alimentação bem forte mesmo para a fêmea. Assim ela vai conseguir não só ter um parto bom, como também vai conseguir ter leite para amamentar todos os filhotes. Principalmente no caso dos camundongos, não esqueçam que as ninhadas são bem grandes, então ela tem que ter uma boa alimentação, senão não dá conta. E é isso, gente. Deixa ela quietinha no canto dela, não fica mexendo, não fica estressando. Com bastante comida, com bastante água, que a mãe natureza vai agir e ela vai cuidar muito bem dos filhotes. Eles são preparados para isso.